Boy in Proto Machine. O que seria isto, Meir? Hardcore Platform. Beleza, então. Não me sabe ela que tô ontem. De um dev que vocês conhecem. Eu vou dar uma chance, pera aí, vamos colocar ele aqui na tela. Isso aqui. Calma lá. Ah, tinha espinha ali. Muito pequeno. Foi até onde? Ou a Naomi também? Beleza, então pode crer. É essa fase? A diferença de dificuldade foi... impressionante. Peraí, deixa eu matar aqui. Peraí. Oh, droga. Oh, droga. Ele falou que tem limite de morte, não esperava que um morrer tanto. Ah, tá. Beleza, então. Cara, tem limite de morte? Ele nem mostra. Oi, Akira. Trinta mortes. É, eu vou perder provavelmente. Não passou meio ano e quitou. Então, tudo bem ser difícil assim, tudo bem ter limite de morte, mas... fica difícil do nada. Tava fácil. Ah! O jogo crashou. Dando game over, eu não vou continuar não, tá? Só avisando.
passar ainda? Não, não teria como fazer. É, game over. Parece que vamos voltar à nossa programação normal. Talvez eu tente de novo depois. Peraí, o que que o Fridimon falou? Benção é um ótimo lugar, foi valeu a pena. Acho que vou voltar pra cá. Ah, pera. O que que eu tava procurando? Não era o Fridimon. Eu tava procurando. Nossa, é quem que eu tava procurando? Eu não lembro qual era o Digimon que tava junto do Frigimon. Ah, era um Vaikmon. Opa. Peraí. Foi uma pequena pausa. Cadê o Vaikmon? E como que eu acho ele nessa bagunça? Peraí, o que que tu tá fazendo junto comigo? Eu não sei o que que a gente tem que fazer. Tá lá o Vaikmon. Como é que... Tá tudo escuro, não vejo o que que é chão, o que que não é chão. Casco da... inteiro do navio. Não, pera aqui. Visitar esse ship's hall. Ah, tá. Este navio está inteiramente vazio. Este é um ótimo local para minha arte. Eu. Especialmente este gelo gigante. Isso que continua. Ah, isso que mantém a nave de ser. Alagado. Na hora de usar minhas habilidades nessa peça de arte. Ok. Eu achava que eu precisava dele. O jogo tem fim, parece ser sem limite. Então. Ele é pra ter fim. Tá, genial, genial. Eu tô com o Boltmon. Era ele que eu precisava. Vamos lá. Eu acho que se eu usar um autopilot. Notificação? Arma lá. Maurício seguiu. Valeu aí pelo follow. É, tá, ok. O Boltmon não veio junto. Deixa eu dar um load aqui porque. Perda de tempo. Então, ele tem fim. A gente tá chegando perto. Ah, é o dev do jogo de antes. Escuta, Maurício. Assim. Da fase anterior pra aquela fase, teve um bom pulo de dificuldade, tá? Tinha que ter uma fase antes com aquelas plataformas. Uma fase que tenha chão também e tenha aquelas plataformas. Daí tu consegue fazer uma transição melhor para aquela fase. Modo Easy Gamer. Não, modo hard porque tá muito difícil.
Isso tá muito fácil. É verdade, a surpresa é maravilhosa. Só que vira praticamente uma piada de Garam. Fala, ah, tá tranquilo. Aí chega aquela fase. Ups. Vou explicar os níveis. Vai do Very Easy ao Ultra Hard. Acredito que você parou no Hard. Provavelmente. Porque aquela fase ainda parecia fazível. Inclusive, eu quase cheguei no final dela, só que aí eu cheguei no limite de mortes. Mas então, Maíra, sobre esse jogo ter um final ou não, no momento. Tá, pelo Night Canyon. No momento, estamos subindo a torre digital. A Battle Tower, acho que é o nome, na verdade. Subindo a torre. Falta dois andares. Na verdade, falta um andar que eu preciso fazer. Ué? Eu não entendi. O que que eu tenho que fazer contigo, Boltzmann? Agora eu me perdi. Calma lá. Deixa eu ler direito o que o Pokémon fala. E pela, tipo, terceira vez, enquanto eu subo essa torre, acontece alguma coisa que eu preciso fazer uma side quest, que não é bem side quest porque é obrigatória. Só que é uma coisa aleatória fora da torre. Não se preocupe, a sequência não vai ser assim. E dessa vez o que aconteceu é o seguinte. Tem uma porta em um dos andares. Eu preciso pegar algum item. Só que eu não tenho como abrir. Então eu preciso ir atrás de um bicho que possa me ajudar a abrir. E certamente é o Boltzmann, porque a porta tá presa por bolts. É. Criativo. As quests aleatórias que você queria, que você veria num point and click. Ah, essas quests aleatórias não tem nenhum problema se elas fossem side quests. Porque esse jogo tem aquele sistema de um Digimon morrer de velho, né? E essas side quests, por exemplo, essa que eu tô fazendo agora, eu tive que esperar 3 dias. Isso foi tempo suficiente pro meu Digimon morrer de velho. Aí eu tive que treinar um do zero. Não foi bem divertido. E pior, eu queria pegar o Alphamon, né? Porque o Alphamon, que é a evolução do Dorumon. Ele vem aqui do Dorogreymon, que vem do Dorugamon, que vem do Dorumon. Pra poder evoluir especificamente pro Alphamon, até o Dorugreymon eu posso. Pro Alphamon eu tive que fazer outra side quest, então a live anterior ficou tipo umas 2 horas só pra tentar pegar esse bicho. Tem um Warmon Zaimon aqui. Peraí. O Black Gatomon tá ali. Vou pegar minha skill de fogo. Use Spread Bomb. Droga, eu não sei o que tem que fazer com isso aqui. Então, o que eu achei zoado
Não é nem o fato de. Eu me perdi o que eu tava falando sobre ser zoado. É que assim, o da evolução, ok, tá. Tem uma quest que se tu quer pegar aquela evolução específica, tu tem que fazer, ok, tudo bem. Mas o negócio de. De a quest principal, tu tem que esperar 3 dias pra fazer não sei o quê, eu achei zoado. Esse eu achei zoado. Porque eu tava com um bicho super treinado que eu ia até o final, mas não deu. E você é o humano de Jinx? Você está surpreso que eu cheguei até aqui e cresci com um cara tão magnífico? E agora estou fazendo as coisas como que caras magníficos como eu fazem. Eu sou o segurança daqui. Segurança? Eu estou feliz que você perguntou. Coisas esquisitas aconteceram aqui recentemente. Devagar, pouco a pouco, um vazamento está afundando o navio. Alguém está deixando os parafusos mais soltos, ou melhor, os. Eu não sei qual é a diferença de screw e bolt, pra falar a verdade. Triste que nem né, você perde, eles morrem e é coisa de esperar indo por cima. É. Pelo menos não é inútil, porque quando tu desmonta, pelo menos nesse jogo, que é diferente do anterior. Na verdade, no anterior tinha isso também. Quanto mais treinado o Digimon tiver quando ele morrer de velho, melhor vão ser os status iniciais do teu próximo. Então, inútil não é. Pra mim, tá verde escuro, Kai. Não esperava menos de Analeco. Eu ainda vou tentar uma segunda vez hoje. Eu só não quero fazer agora. Mas já já. Tentar descobrir o que eu tenho que fazer com o Boltmon aqui, eu tento de novo. Pra mim tá verde escuro. Como sempre. Uma hora tava rosa. É por isso que eu estou trabalhando como segurança aqui. Eu vou conseguir pegar esse cara alguma hora. Por que que alguém faria isso? Não. Sabe quem fez? É exatamente o que eu estou tentando entender. Descobrir. Mas esse ritmo eu não vou conseguir chegar a nenhum lugar com isso. Eu vou procurar e caçar esse criminoso. Você viria comigo? Juntos podemos trazer. Ok, vamos. Ok, ótimo, ótimo. Você é um lutador. Então vamos indo. Aqui vamos nós. Certo, precisamos ter certeza que não vamos morrer também. Precisamos. De um tempo para investigar. 12 horas daqui, that's our goal. O que tu quer dizer com isso? Eu acho que eu vou ter que. Acho que eu vou ter que pegar o detonado de novo. Eu tive que pegar o detonado para descobrir que eu tinha que vir para cá. Eu realmente não. O que eu tenho que fazer? 12 horas daqui. E tem o Miltismon que eu preciso achar? Ou tem outro Miltismon? Não tá mudando não, Kaito. Tá maluco. Nossa, esse Boltmon é muito fraco. É, morreu. Eu tive que pegar o detonado pra descobrir como é que eu pegava essa evolução, porque eu treinei ele. Eu sabia o que que eu tinha que fazer pra treinar. Aí eu fui treinando. Claro, tem que usar cartola. Aí eu fui treinando, e quando chegou no dia, eu tava calculando quantos dias ia dar pra ele evoluir. Aí, quando chegou no dia que era pra ele evoluir, ele não evoluiu. E eu fiquei, Aí eu fui procurar o porquê que ele não evoluiu. Mas agora. Agora eu não sei o que eu tenho que fazer. Porque ele falou 12 horas daqui. Mas ele tá comigo. Eu tenho que.
Não, não quero lutar contigo, Pixelmon. Ok. Eu tô perdido. Eu não sei o que tem que fazer. E eu não quero perder tempo mais. Eu não aguento mais esse jogo me fazer perder tempo. Mas é, o Jorge já tá usando esse chapéuzinho desde sempre, eu acho. Tá? Acho que tá. Eu tenho o golpe mais forte do jogo. Aí sim. Peguei sem querer. Pera, era ele? Me perdoe, eu estava apenas me divertindo. Ok, era ele. Eu não vou precisar de detonado. Era só uma piada, cara. Certo, vencemos. Isso é uma vitória para a justiça. Valeu, cara. Esse é um. Vou te dar isso para agradecer. Tu me deu um peixe. Pode me visitar a qualquer momento e não se esqueça. São sempre os parafusos que seguram o metal junto. E eu sou o parafuso on. Se você achar algum parafuso preso, só me chame. Não importa quão forte, eu posso tirar qualquer parafuso. Ok, não, eu não precisei passar vergonha de usar um detonado. Então eu vou chamar ele para tirar o parafuso que eu preciso que ele tire. E vou tentar mais uma vez o joguito. Último, preciso de ti. O quê? Isso é inacreditável. Eu não sei se vamos chegar lá a tempo. Ok, vamos para a torre de tal. E deixa os parafusos para mim. Ok, valeu. Foi de boa, não cobrou nada e me deu um peixe. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou salvar aqui. Por dois motivos. Por segurança, porque agora eu vou jogar outro joguinho ali. Fazer mais uma tentativa. E eu vou pegar todos os chips. Vou pegar todos os chips e vou upar o máximo que der o meu Digimon. Sim, eu quero pegar todos os chips. E vou fazer um save separado. Tem bastante chip, né? Nem coube tudo na mochila, vou ter que guardar mais coisa. Salvar assim. Save 2. Vou botar no 3. Só pra ficar separadinho. Caso eu não consiga vencer o boss, eu volto pra esse save. Uso todos os chips.
E tenho o Digimon mais poderoso do universo. Agora eu vou voltar aqui no warehouse só porque eu tenho que guardar os peixes. Tô com um peixe no inventário. Porque uma das coisas que eu fiz na live passada foi uma side quest que eu tive que pescar. Duas side quests que eu tive que pescar, na verdade. Ok. Vamos lá. Abrir o jogo de volta. Segunda tentativa. Sim, o tamanho dos capacetes. Muito bom. Achei interessante o jeito que ele inventou para identificar se tu tá pulando ou caindo. Embora meio poluído. Eu caí perfeitamente entre os espinhos, eu tô impressionado. Agora eu errei o primeiro, então eu vou ter que esperar. Normalmente eu me mataria pra fazer mais rápido, mas. Como tem limite de vidas? Agora matei sem querer. Tá dizendo na qual que parece fácil. Só parece. Quer dizer, até a fase anterior eu achei fácil. Se não tivesse zerado, eu acharia sacanagem. O jogo tá público. Eu errei. É muito ruim de iniciar esse negócio. Ele tem espaço pra ver os quadradinhos chegar. Aí eu tento ir antes e eu erro. Troca. A minha desculpa é que tá frio, então minhas mãos não têm mobilidade. Essa desculpa é o suficiente pra eu estar errando aquele segundo pulo ali? Não.
Aí essa só sou eu sendo ruim mesmo. Ah. Eu nem vi encostar naquele espinho ali, sacanagem. Sou ruim Stardew, imagina isso. Ah, o pulo é sempre igual, independente de quão rápido ou longo eu seguro, entendi. Pro player também não, né? Mas eu gosto de jogar Bullet Hell. Então, assim. Não quer dizer que eu vou ser bom no jogo, mas persistência eu posso ter. Hey, Seawin. Thanks for the lurk. Esperou as quadradinhas chegar. Pô, qual é? Como eu morri ali? Não. Se tivesse colocado variação de pulo, talvez ia atrapalhar em certas áreas. Prevejo coisa difícil mais pra próxima fase. Aí foi cagado. Não. Mais uma vez. É como. Comparado àquela fase, isso aqui não é nenhum warm-up. Comparado a essa quarta fase aqui, as três primeiras não são nenhum warm-up. Pagando sobre beijos? Que eles estão fazendo propaganda pra tu querer beijar? Estão vendendo beijo? Vendendo um batom que não sai no beijo? Vendendo mentos? Ah, tu acabou de se inscrever, ou foi impressão minha? Aqui não apareceu notificação.
Mas eu. É porque apareceu o teu distintivo aí do. Quando tu entrou, não tava. Mas quando que tu colocou? Não apareceu. Valeu pelo sub. Acabou de mandar, mas não apareceu. Que esquisito. Streamlabs não pegou que tu deu o sub. Meu Deus! O que é aquilo lá em cima? É outro bicho. Pra que que ele serve? Como é que eu desço? Ah, eu entendi. Tem que fazer isso aqui. É, eu sabia que isso ia acontecer. Pra que que serve aquele bicho ali em cima? Eu não entendi. Hora do anúncio, beleza. Assim que eu morrer aqui. Valeu pelos bits, Akira. Muito obrigado. Consegue subir no verdinho? Acho que não. Quê? Eu acho que o verdinho me mata. Deixa eu testar. É, o verdinho me mata. Ok, pra isso que o verdinho serve. Como é que eu. Até onde eu tenho que ir, na real? Meu Deus. Meu Deus, meu Deus. Sim, o verde serve para piorar o que não podia piorar, exatamente. Esse aqui tá virando piada já. Aqui eu tenho que esperar os bloquinhos chegar. Aí eu tenho que subir nos bloquinhos. E eu errei o bloquinho, quase morri. Ah, morri. Droga. Aqui eu tenho. Ah, será que dá pra fazer isso? Agora eu tenho que ir por aqui. Tinha que pular. É, tá. Ok. Não continuaremos agora. Ah, o Thiago resgatou um bebê água, não tinha visto, foi mal. Obrigado. E eu vou colocar aqui, o Kai comprou um. Foi o Kai? Acho que foi o Kai, não? É, foi.
Kai comprou um. Hora do anúncio, voltamos daqui a 30 segundos. Mais 15 segundos aí, quem não viu o anúncio, ou o Thiago, que tá com o sub. Por que que não apareceu o sub do Thiago? Tô muito confuso. Estranho. Mas apareceu na Twitch. Não apareceu na Twitch. Nem a Twitch tancou o jogo. E deu nisso. Pode ser. Não. Thiago, tu deu sabio hoje? Tipo, agora, nesta live? É, nem a Twitch percebeu. Ok, eu talvez amanhã apareça. Nem na própria Twitch apareceu. Mas apareceu o número. Aumentou o meu número de subs. Mas ele não contou que tu deu sub. Enfim. Enfim, Twitch. Vamos só continuar o jogo. Não precisa, não precisa. Eu acredito. Até porque apareceu o emblema pra ti. E aí, Thiago, lembra desse queridão aqui? Famoso Dark Dramon. Eu agradeci o sub com um ar de confuso. Porque a Twitch enlouqueceu. A gente chegou a vencer ele, eu não lembro. Eu não lembro se foi ele que a gente venceu. Ou se a gente tinha vencido outro desses boss impossível daquele jogo e. Eu lembro que a gente viu dois desses boss, se eu não me engano. Outro era o Wargreymon? Black Wargreymon. Não lembro. Eu lembro que foi ridículo aqueles insta-kill que ele deu na gente. Ah, droga. Eu não acredito que eu cheguei tarde demais. Ou não? Lucemon. F, Lucemon. O que é isso? Por que você tá fazendo algo tão terrível? Isso machuca, machuca muito. Por que, Barba Bom? Por que você faria isso comigo? Você fez isso pra todos aqui? Por quê? Com que propósito? Você deveria desaparecer por fazer algo tão horrível comigo. Todos, eu vou destruir cada um deles. Ele deixou o Lucimon babo. Fragmento da luz. Que foi isso? Que diabos está acontecendo aqui? Não. O que está acontecendo com este mundo? Estou horrível. Realmente terrível. De qualquer forma, não quero cair no meio disso. Eu vou de volta pro lugar de neve lá. Eu vou te dar essa chave. É tudo que você precisa. Deve funcionar aqui nos outros andares também, eu acho. Desbloqueador de parafuso. Estou saindo. Estou te deixando aqui, então. Até mais. Melhores diálogos, sim.
O outro level máximo. Esse desgraçadinho impossível de upar no Cyber Sleuth botou no level máximo e não tinha stat pra upar a segunda forma. É intenso. Até saiu uma lágrima. Só veio tirar um parafuso. Então ele veio. Deixa eu só ver o Light Fragment aqui que ele dropou. Será que é um item de evolução? Não, é um key item. Como é que eu vejo? Não sei nem onde é que fica aqui. É aqui. Cadê o Light Fragment? Aqui. Ok. Vamos usar essa chave em todas as portas, então. Item. É um item de evolução. Pra evoluir pra quem? Ice Leomon. Ok. Maíra, nenhum Leomon foi ferido durante a gravação desse jogo. Pelo menos ainda. Ainda. Esse aqui... Bakemon. Ainda não acredito num quiz que ela me fez. Ela tava. Que morte do meu bom você seria. Acho que entupi meu inventário já. Não, ainda não. Se entupir meu inventário não tem problema, eu dropo uns itens lá embaixo. Ou eu desço. E guardo. É, ok, ele me deu tipo 300 mil itens de evolução. Eu vou descer e guardar. Até nas recompensas o jogo tá me fazendo enrolar. Ele me entupiu de coisa de uma vez só. Beleza, bora lá. Ei, Gumamon. E agora nem me preocupo mais com Stonks. Porque eu fiz tanto Stonks que eu passei de 1 milhão de dinheiro. Não preciso mais de dinheiro pra nada.
Deixa eu gravar ele no Digistorage antes. Registrar o Alphamon. Eu apostei na Digibolsa de Valores e... mais rico que eu agora é impossível. Quer dizer, possível, mas... pra quê? Assim, o povo que pensou em jogar nunca pensaria que teria uma coisa dessas. Mas real que o jogo nem esperava que eu chegasse a 1 milhão, porque tem... a única medalha que tem de acumular dinheiro é 500 mil. Então... Quem que tá aqui? Ah, é a Erina. Tava sentada. Tenho mais... um poder mais do que suficiente agora, mas foi mal. Não tô me sentindo bem. Provavelmente absorver muita energia dos Lorde Demônio ou alguma coisa do tipo. Eu só quero saber o Lucemon vai aparecer e vai me ajudar. O que é isso? Essa energia? Inacreditável. De alguma maneira ele chegou até aqui. Com a evolução do Vivi, a Irina tem, ela tá sequer com a segunda evolução, depois do Vimon. A primeira depois do Vimon. Acho que é o Vidramon. Eu não consigo acabar com vocês dois de uma vez. Só. As regras da guerra ditam, às vezes você tem que recuar pra vencer. Ok. Quem é isso? Meu nome é Lucemon. Modo Anjo Caído. Devo matar, destruir. Eu. E qualquer um que fique no meu caminho. Imitação de voz boa. Eu tento. Estavas poder. É real. Barbamon, você é o próximo. Eu lhe matarei. A filosofia profunda. Oh não, o que está acontecendo? Temos que absorver esse cara também? O quê? Você tem a habilidade de absorver poder? Uma manifestação da aptidão? Entendo, nesse caso. Então você precisa de Leviamon. Ele tá na Dark Area. Não, não, não. Se você absorver o poder do Leviamon, eu acho que pode ter uma chance de acabar com eles, os dois. Você precisa pegar o seu poder e fundir com o poder dentro de você. Vai ser a chave para essa coisa toda. Eu não acredito que eu vou ter que voltar lá de novo, velho. Mais backtracking, eu não aguento mais. Oh não, algo está errado. Isso. A estrutura do programa. Isso é terrível. Jogamos exatamente nas mãos dele. O que é isso? Machuca! Isso dói! Ei, você está bem? O que está acontecendo? Eu não sei. Eu me pergunto se um grande fluxo temporário de energia causou ela ficar instável. Mas parece que Beelzemon entendeu algo também. Eu me pergunto, tem alguma coisa de... tem alguma falha na nossa estratégia? Eu não tenho certeza, mas exatamente agora é muito perigoso movê-la. Por? Essa história não faz nenhum sentido. Pega esse device com você, Jaleco. Já que você também é um usuário da habilidade Decode, isso afeta. Os efeitos devem ser os mesmos. Pelo menos absorver o poder, a energia de Leviamon deve ser possível. É perigoso deixar o Vidramon digievoluir nesse estado. Vamos esperar por você aqui com Urina. Esperaremos para ela se recuperar antes de decidir se podemos utilizar a energia concentrada. É a maneira mais segura, relativamente falando.
Está ficando barulhento lá em cima. Acho que é melhor nos apressarmos. Vamos indo para cima, para a área escura. Nos encontramos lá em cima. Beleza. Ela falou que podia ser perigoso mover a Arina, daí eles, sei lá, levaram a Arina junto. Pode crer. Mais uma vez para a Dark Area. Até o jogo sabe que eles estão enrolando já. Não, pera, Dark Area é porque... Vamos, Jorge. A gente tem que acabar com isso logo. Ninguém aguenta mais. Mas assim, todo o farm que eu tive que fazer pra pegar esse bicho... Até que valeu a pena, porque a side quest que eu tive que fazer é divertidinha. Eu realmente gostei, é tipo um modo dungeon e não tem consequência para pro tempo de vida do Digimon e tal. Os itens também são específicos da dungeon, então é praticamente um modo de jogo separado. E... Opa. E todo farm que eu tive que fazer, basicamente eu tenho o Digimon mais balanceado possível. Ele tem 700 em todos os stats. E tem 7000 de vida e MP, ele é bem forte. Teve uma variedade boa nesse o quê? Nesse Digimon? Então, Klebin enterrou irmão que nunca existiu. Tadinho. O que o humano está fazendo? Eu quero achar o Leviamon. Onde é que ele fica? Leviamon. Aquela presença... como é que é? Overwhelming? Eu nunca lembro... O que significa overwhelming? Tipo, a tradução. É porque, tipo... Como eu traduzo overwhelming? Aquela presença gigante, incrível, assombrosa. O que você acha que pode fazer? Encarando uma besta gigante. Sim, teve uma boa variedade de Digimon, isso é verdade. Tem bastante Digimon nesse jogo, isso é legal. Se você quer ir, é contigo. Se você está determinado, vá para... Nordeste. Beleza, vamos lá. E o Jorge tem que ser o que vai acabar tudo, né? Porque nada melhor do que acabar com um Dormon. Muito pesado. Esmagador. Esmagador é mais ou menos o que eu queria. Eu tô andando contra uma parede? Não. Opressivo. Irresistível. Olha lá o Leviamon. Ah é, o Leviamon é o jacaré com... Sim, o gigante. E aí, Leviamon. Tudo bem? Era bem menor no jogo do Data Squad.
você. Sim, ele tem uma boca gigantesca. Eu preciso de sua força. Força? Força? Por quê? Para qual propósito? Você está procurando o poder deste Lorde Demônio. O grande demônio? Oh, oh, oh. Os outros Lordes Demônios estão muito ocupados ultimamente. Então... então é assim que está sendo. Falando nisso... tem alguma mensagem urgente de meus irmãos? Na verdade, não importa. Essa luta está ficando meio velha, mas humanos no meio é um diferencial. Bem, eu estou faminto agora. Me traga comida. Ok. O que tu quer de comida? Elixir binário? Dizem que um eremita pode sobreviver apenas com armas, um Lorde Demônio como é o melhor do mundo digital. Colete esses materiais. Se você me der, eu vou... uhum. Tá. Sim, relações construídas em respeito e honestidade. Tá. Como que eu faço isso? Dois chain melons. Eu vou chorar. Dois chain melons. Eu não tenho chain melon. E eu não sei como pode pegar chain melon. Ah, ok. Ok. Talvez... Eu não posso usar aqui. Talvez tenha como eu pegar os Chain Melons vencendo batalhas no Coliseu. Talvez. Eu lembro que eu peguei uma ou outra assim. Ah, Kira resgatou a hora do anúncio. Vamos ver se já tinha passado o tempo pra atacar o anúncio. Detonado Esbirro Fruit e Melão. Não, não vou usar agora. Eu tenho uma ideia de onde pegar. Enquanto eu vou pro Coliseu achar, eu vou tacar aqui o anúncio e a gente volta em 30 segundos. Vamos ver se eu consigo vencer alguma dessas batalhas e se alguma delas me dá Chain Melon. Dessa vez tancou o que o anúncio? Por que ele não ataca? Eu
Agora ele atacou. Mas eu vou perder porque o outro é muito mais forte. Assim não vai rolar. Tô só esperando pra perder, na real, porque eu não tenho mais o que fazer. Tá, eu vou fazer o seguinte, então. Vou salvar aqui. E vamos aplicar o plano utilizar todos os chips. Todos eles foram guardados para este momento. E aí, gente, como é que vocês estão? A gente vai passar um tempo aqui, tá? Como assim, não? Tu vai tomar... Tu vai comer sim. Tu vai comer sim. Não tem escolha. Ora. Obrigado pela água, Chuck. De nada. Mas claro. Claro que não.
Onde já se viu. Vamos ver quanto que ficou. Ok, o que tava tudo 700. 14 mil de vida, 15 mil de MP. Ok. Vamos salvar no... no segundo slot. Vamos comprar mais autopilot que tá faltando. Que eu usei tudo. Você recebeu uma mensagem. Qual foi a mensagem? Foi o Petrov. Ok. Aparentemente eu tô com duas side quests, então. Vamos lá pra neve primeiro. Se ele me der dois Chain Melons, vou ficar feliz. Embora eu saiba que isso não vai acontecer. Sabe o que é pior? Sabe o que é pior? Eu tinha Chain Melon. Sabe o que aconteceu com eles? Eu usei eles. Sabe por que eu usei eles? O Chain Melon faz o seguinte. Chain Melon é uma fruta. É um melão. Na verdade é uma melancia. O Chain Melon, tu usa ele pra aumentar o tempo de vida do teu Digimon em um dia. Eu tinha alguns Chain Melons. Eu usei eles todos no Vaikmon. Porque essa quest principal tava me fazendo esperar tempo. E eu não queria que ele morresse antes de zerar o jogo. Aí eu usei meus Chain Melons. Sabe o que aconteceu? O jogo me fez esperar mais tempo do que eu tinha Chain Melons. Quanto tempo o Jorge tem restante? Não sei, uns 3 dias. Sim, é uma ponte invisível para aqueles que não viram o episódio anterior. Tem um Vidmon aqui. Foi tu que chamou, né? Eu acho que isso não tá levando a nada. Ah, ok. Brilha no escuro, ou seja, eu tenho que esperar chegar de noite. Ou seja, eu não vou fazer isso agora. Sim, o Digimon Creepy que parece um ET, o Vidmon.
que aconteceu no Cyber Sleuth, Thiago. Beleza, o cara tá jogando, tá assistindo anime, tá assistindo live. Beleza, então. Tudo ao mesmo tempo, pode crer, Thiago. O jovem de hoje em dia que acha que é multitarefa. Multitarefa é o caminho. Ele não faz o ataque que eu tô mandando ele fazer. Ele simplesmente não quer fazer o ataque que eu tô mandando ele fazer. Eu desisto, ele não tá fazendo ataque. Ele só tá andando por aí. Ele não tá nem atacando mais. A única vez que ele atacou, ele errou. Eu tenho o Digimon mais forte que eu tive. E ele não faz um ataque. Como é que eu vou fazer isso? Como é que eu vou fazer qualquer coisa? Eu até ia testar esse bicho aqui depois de usar todos os chips, mano. Nossa! Eu perdi essa batalha, imagina com o Examon. Dano que eu dou nele, velho. Que ridículo. Pelo menos ele não me deu muito dano. Ah, agora ele deu. Agora ele faz o ataque que eu mandei ele fazer antes. Maneiro. Olha isso, ele fica correndo de um lado pro outro sem fazer nada. Quando ele faz é um ataque de curta distância e ele não chega perto o suficiente pra fazer. Que raiva. Se você deixar só esse ataque equipado, ele para de fazer caca.
Então, Maíra, eu tô assim faz 4 lives já, eu acho. Eu tô chegando muito perto de desistir desse jogo. Tá ficando chato já. Tô pertinho, mas eu não sei nem como eu vou conseguir os itens que eu preciso conseguir. Ai. Toma. Isso foi forte. A recompensa dele era uma carta. A recompensa dele era uma carta. A recompensa dele foi uma carta. Ganhei uma carta. Não! Ah, ufa. Que bom que ele recusou. Ah, eu acho que ia desperdiçar o dia inteiro. Nossa, tadinho do Leomon. Vamos tentar de novo esse aqui. Agora eu só tenho um ataque equipado. É o ataque em área. E eu tenho que ir no banheiro. Já que a luta luta sozinha, eu vou deixar a luta lutando. E eu já volto. Assim que eu passar todo o diálogo, já volto. Olha só, parece que deu certo a minha ideia. Só pode ir no banheiro quando alguém resgatar ele no banheiro. Esse eu me recuso.
GG. Quer ver que a recompensa vai ser horrível? Tá, a recompensa é poder evoluir pra esses dois Digimons. Não vou dizer que foi horrível, mas eu não vou usar. Eu só preciso de Chainmail. Só isso. Ah, agora esses dois vão lutar contra mim a qualquer momento. Ok. Eu vou pesquisar quais lutas. Chain Melon. Vamos escanear o QR Code aqui. Olha, ganhamos. Chip azul. O que que chip azul faz? Não sei. Sei que eu vou voltar aqui e vou voltar de novo. Conseguiu, nice. GG. Aparentemente essa luta me deu um Chainmail, vamos ver se dá pra ganhar outra. Eu duvido. O jogo não ia me deixar farmar assim.
Banana. Uma banana. Talvez eu consiga pelo código QR. Agora, como eu não sei, eu tenho que achar. Onde diabos eu posso pegar esse QR Code? Site lento. O que é isso aqui? Ah, achei. Agora onde é que tá o Chain Melon? Meu Deus, quanto que é good. Eu vou conseguir. Eu vou conseguir sem precisar farmar. Esse aqui? Aqui, Meron. Achei. Esse aqui... Isso. Ele hold. Tá escrito Meron no final, deve ser esse aqui. Pesquisa. Esse Meron e esse Meron. Vamos ver. Salvar a imagem. Que mão! Que mão pra fazer essa quest, velho! Que coisa horrorosa! E
E tu não tem noção da quantidade de QR Code que tem aqui. Meu Deus. Se eu tiver que testar um por um, vai ser muito triste. Tá, vamos ver como é que usa eles. Eu tenho que ir lá pra casa do Digimon. Maíra, eu descobri uma maneira de fazer. Esse jogo, eles foram colocando, quando eles lançaram o jogo, eles foram colocando no... Ao longo de, sei lá, 4 meses, eu acho, eles foram lançando QR Codes no site. E 2 desses QR Codes me dão Chain Melon, então dá pra pegar Chain Melon por QR Code. Agora, deixa eu ver como é que eu faço, acho que é pelo computador. Vim no computador, terminal de QR Code, sim, quero escanear um... QR Code. Aí eu tenho que... Porque eu com certeza estou, tá? Eu estou sim num 3DS original, ok? Tá bom. Eu tô num 3DS original, confia. Aqui. Aqui. Confiado? Ok, confiado. Estamos num 3DS original, todo mundo sabe disso. Ah, dá pra jogar muita coisa aqui. Esse 3DS aqui é bom. Peraí, essa aqui é a minha câmera, tá? Eu só consigo, tipo, eu tô com a minha mão muito perto da tela. Tipo, muito perto. E eu tenho um braço muito estável. Só sou muito bom em segurar a câmera, tá? É isso. Nada de estranho está acontecendo aqui. Eu só tô... Enquanto eu seguro 3DS com uma mão, eu tô pesquisando a imagem com a outra, tá? É isso que tá acontecendo. Caramba. Não ficou alinhado e o programa não aceita. Inferno. Diminui um pouquinho aqui. Assim.
E assim... Vamos ver se agora vai. Ah, tá alinhado, vai. Tá alinhado. Que saco. Funciona. Por quê? Tá alinhadinho. Tá bonito. Pera. Será que... Calma. Calma, deixa eu pegar... Calma. Por favor, jogo, não quero farmar. Não quero farmar. Ah, eu sem querer... É, em algum momento eu apertei o 5, foi mal. Eu devo ter ficado mexendo a câmera. Sem perceber, desculpa aí. Ué? Que eu... Por quê? Que aconteceu? Ah, o que que tá acontecendo? Por quê? Por quê? Está certo. Ai, cara. Não vai. Não sei o que tá acontecendo. Vou pegar um pedaço de bolo e já volto. Ok. Vou reiniciar o celular. Enquanto o celular reinicia, eu vou tentar ajustar essa imagem. Quase sem a resolução da imagem.
Não funciona por algum motivo e eu não entendo. Qual sentido? Vamos ver se funciona a minha câmera agora. Eu não tô conseguindo ligar minha câmera por algum motivo. Tô tentando usar minha câmera normal. Mas não tá indo. Vai triste, Maíra. É triste. Não tá funcionando a câmera. Eu tô tentando fazer a câmera do celular ligar e não tá indo. Eu não entendo por quê. Acho que eu entendi o porquê. Pera aí. Não tem algo salvo na net? É isso aí. Teoricamente é isso aí. Porque aqui, ó. Vou tentar mostrar. Ó, isso aqui. Não consigo diminuir o zoom. Mas isso aqui, ó, é o site do jogo. Calma. Esse aqui é o site do jogo. E tem esses QR Code aqui, ó. Eu tenho que pegar esses QR Code. Que dois desses QR Code... Tem os Chain Melons. E uma maneira de eu fazer isso... É pegando o meu celular... Conectando meu celular no meu Wi-Fi, ligando minha câmera e usando minha câmera como câmera no PC. Sabe o que, que meu celular não tem capacidade de fazer? Conectar no Wi-Fi. Eu tô tentando aqui, ele simplesmente não tá conectando no Wi-Fi. E não é a primeira vez que isso acontece. Na verdade, isso sempre acontece. Mas é quando eu preciso que não funciona. Quando eu não preciso, funciona. Simplesmente não tá conectando. Não quer conectar.
Voltei e fui invadido de novo. Não tem código de cheat, por mim usava, eu não faço ideia se tem. Vou até pesquisar. Vou clicar em permitir. Vai fundo que eu vou clicar em permitir. Eu tô tentando, enquanto eu tô procurando isso, eu tô tentando conectar meu celular no Wi-Fi. Se o meu celular conectar no Wi-Fi, dá pra fazer. Enquanto isso, vamos deixar essa tela em... Incrivelmente bonita aqui. Escolha pro fim do mundo. Indo. Eu não sei. Falei pra mim. Faz, tu quer que eu te leve? Você dá tchau. Continua uma folga, vai lá em casa. Eu achei um código que quase faz o que eu preciso. Mas ele não faz o que eu preciso. Eu não entendo por que o meu celular não conecta. Não faz sentido. Por quê? Sério, por quê? É, não, não tem cheat code. Hmm.
A gente tá ficando sem saída aqui, Maíra. A gente vai ter... Vai ter que desistir de pegar da maneira fácil. Vai ter que farmar, eu acho. Ah, mas se tiver que farmar... E daí o meu bicho vai morrer de velho. E daí eu vou chorar. Por que que eu não consigo conectar no meu Wi-Fi? Por quê? Por quê? Por quê? Roubou o celular da casa. Mas aí eu vou ter que baixar o aplicativo. Deixa eu ver se eu consigo conectar ele pelo USB. Tu. Olha, talvez vá, vamos descobrir. Um 14, 327, 15. Não foi. Mais uma tentativa. Acho que crashou o aplicativo. Achou. Permitir. Ele não quer fechar. Consegui. Funcionou. Meu Deus, funcionou. Minha câmera tá funcionando. Agora vamos ver. Aqui. Sistema aqui. Tem um problema. Ele não tá pegando minha câmera.
O meu 3DS original não tá reconhecendo minha câmera por algum motivo. Eu acho que já era, então. Deixa eu ver uma coisa. Deixa eu entrar no Discord e ver se eu consigo ligar. Discord não tá reconhecendo. Por quê? Deixa eu parar. Vai iniciar de novo. Não tá funcionando por nenhum motivo. Nossa, sério. É só porque eu precisava. Se eu não precisasse, tava funcionando. Nunca vi esse problema. Que coisa estranha. Eu não sei o que eu vou fazer, então. Pelo menos eu tentei. Deixa eu tentar printar aqui, salvar e vamos ver se funciona. Eu não sei onde é que eu salvei. Mais ou menos assim no formato. Salvar aqui. Aqui. Ah, agora tá encaixado perfeito e não tá funcionando. Eu não sei por que não tá funcionando. Será que tem que tá menor? Vou tentar mais uma vez. Porque eu tô muito persistente em não farmar. Se não der, bom, aí vocês vão ter que me acompanhar farmando. Team Marron. Vai se cagar, jogo. Cadê meus Team Melon? E como é que se escreve Team Melon em japonês? É, na verdade o Digimon, Digitais, Decode, Docs, Translate, Chart. É esse aqui? Acho que é esse aqui. Vou pegar aqui a tabela que os caras fizeram. Chain,
Itens. Chain Melon. Aqui. Ah, é o outro. Esse aqui. Kusarika Kemero. O que eu peguei? Tá me zoando. Olha esse aqui. Os caras falaram que tinha um QR Code que dava melão. Eu quero meu QR Code que dá melão. Que não é melão, é melancia. E não deu nenhum time mesmo. Que ele não é Kusarikake Melo? É o quê? Ah, é que tá escrito Maron, não Mero. Os caras fizeram só pra trollar mesmo. Divertidos eles, né, pessoal? Eles fizeram um negócio pra trollar. E não precisamos de código de trapaça. Eu tô impressionado. Droga, essa print ficou ruim. Fazer a anterior. Esse aqui? Foi essa que ficou ruim? 4. É esse aqui mesmo. Foi mal, a câmera tava ao contrário. É, tudo troll. Mas agora conseguimos. Finalmente. Ele me deu 10 em Melon? Quero todos os QR Code. Quero todos os QR Code, eu vou fazer um monstro. Vou fazer o monstro mais forte do universo.
Ele me deu Destiny Melon. Uau. Eu não esperava isso. Cada um deles dá 10. Então tem 30 Team Melon naqueles QR Code. Uau! Deixa eu ver uma coisa. Chip. Big Watch. Maíra. Tem problema em esperar eu passar todos os QR Code. Fico no lurk aqui de boa trabalhando. Perfeito. Eu quero pegar esses chips. É muito poder. É muito poder, tu não tem noção de quanto poder. Eu descobri a mina de ouro. E ela é de graça. É literalmente só entrar no site oficial, pegar o QR Code, escanear o QR Code. Mas isso ainda não é desculpa. Eles não estão perdoados por me fazer perder tempo. Até porque pegar cada QR Code vai demorar um pouquinho também. Estão todos. Vamos de desafio, aparentemente. Vou pegar eles também. E tem uns que eu não sei do que é. Eu não vou pegar agora porque não tá bom. Sério, tem muito QR Code.
pegar tudo. Então tem... Deixa eu ver uma coisa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 7, 8, 9, 50, tem 100. 101. Tem 101. E aí, Thiago, bem-vindo ao inferno de escanear QR Code. É que agora eu consegui escanear os QR Code. Eu não tava conseguindo, eu sofri pra conseguir pegar os QR Code, pra conseguir começar a escanear os QR Code. E agora que eu consegui, eu quero pegar um monte. Não vou pegar todos, porque como eu acabei de contar, são 101. Mas eu vou pegar alguns. É, são 101 QR Codes que eles lançaram ao longo de, tipo, 6 meses... Ah. Ah. É tipo isso aí mesmo, Ira. Qual que deu errado? Do 40, esse aqui. Pra baixo. Maíra registrou bem como que é o... Isso é um leque arco-íris? Isso é o Jonaleco fazendo um oh, oh, oh. Ah, e o 30 também ficou errado. Meme do Pernalonga? Qual o meme do Pernalonga? Vai sair porque ainda tem dois animes na semana passada, tem que prestar atenção. Boa sorte com os animes. Estamos quase, faltam 4. Então 3. Ah, tá, sei qual que tu tá falando. Faltam 2.
Falta mais um. Esse é o último QR Code. Pronto. O último QR Code que eu vou ler agora. E eu vou ficar aqui já. Já vou salvar. Eu vou ficar aqui porque eu vou ter que ficar guardando os itens. Todo momento. Como assim, however? O que que isso faz? Eu não sei o que que aquilo faz. Eu vou ter que pesquisar. Peraí, deixa eu dar uma pesquisada rápida aqui. Devil chip. Tá, cada chip que eu uso... Cada devil chip que eu uso, eu perco horas de vida. Então eu não vou usar os devil chip. Aqueles cortes de fala do nada. Meu Deus. O Alphamon já tá um monstro, ele vai ficar mais monstro ainda. E agora a gente tem 30 Team Melon. Ok, ok, ok. Eu quase perdoo o jogo por me fazer perder tempo. Porque isso aqui parece que eu tô cheatando, na real. Eu não tô, mas parece que eu tô. Falei isso, senão o jogo vai te tacar mais coisa. Por favor, não. Power chip? O que isso faz? Max plugin. Oh, interessante esse aqui. Melhor do que meu Universal plugin. Tenacity. Aumenta HP, defesa, MP e brains. Nossa. O power.
aumenta tudo, basicamente. Não, é HP, MP, ataque e velocidade. Ok. Guardar isso aqui. Guardar isso aqui. Tá. Seguinte. Eu vou salvar por cima do que eu tava usando como... Como tipo, ah, eu tinha muitos chips, não quero gastar eles. Eu vou salvar por cima. Porque agora eu tenho muito mais chips do que eu tinha antes. Itens que eu preciso. Um GGC 10, um Happy Mushroom e dois Chainmelon. Ok, eu sei onde é que eu tenho que levar isso. Vou fazer isso agora. Dois Chainmelon, eu vou levar três. Porque se o Jorge quiser comer, eu vou dar um pra ele já. DGC Bens, eu tenho, por favor, me diz que eu tenho. Me diz que não vou ter que pescar. Quero pescar. Tem, ok, tenho vários. Então, agora tem de sobra, eu vou deixar esse bicho mais velho que der. Ah, e a gente tem que ir pro lugar que eu poderia farmar Chain Melon, olha só que incrível. Tudo desconecta. Eu levei a mão e falou, ah, aí tu leva isso pra algum lugar que tu pode misturar e, sei lá, mistura eles de alguma forma e... Mas eu conheço um Digimon. Conheço um Digimon. Que faz poções. E ele tem um caldeirão. Vou pedir pra ele fazer. Eu fui pro lugar errado. Não importa. Eu tenho dinheiro suficiente pra fazer isso não importar. Eu sou rica! E olha que isso nem é dos QR Code, isso é antes. Isso é de quando eu tava fazendo meus stonks. Não é aqui. Onde é que fica? Ali. Ok. Imagina como que seria a bolsa de valores com a mentalidade desses Digimons que parecem que perde 5 neurônios cada vez que falam. Por isso que é tão fácil de ganhar dinheiro no Stonks. Wizard Mom, eu preciso de ti. Tô falando que esse jogo gosta de fazer tu perder tempo. Volte amanhã.
Olha que incrível. Olha que maravilhoso. Que bom que eu tenho 300 Chain Melon agora. Eu vou só fechar a janela aqui e já volto. Então o seguinte, Maíra, contando essa... Essa foi a segunda vez que ele me fez perder um dia. E tiveram duas vezes que ele me fez perder dois dias, quer dizer, três dias. Então, 8 dias perdidos já. Pra subir aquela porcaria daquela torre. Eu não aguento mais. Nada tem sentido. A vida é uma mentira. O problema é que o Digimon morre de velho. Aí o cara fala, ah, volta amanhã. Amanhã eu posso estar morto. Eu vou pegar todos os chips. Eu não ligo mais. Eu vou usar todos os chips. Isso vai demorar. Vai. Bastante. Mas eu vou fazer. Menos os Devil Chips, porque senão ele vai morrer. Mais algum? 20. O chip tem 12 por algum motivo. E aí, Mangueira, tem alguma história pra me contar? Fazendo emotes? Ah, falando nisso, eu tenho que fazer uns emotes também. Eu tenho que animar pra quando eu tiver os emotes animados. E eu tenho que fazer o emote de beats que eu vi que tinha, eu nem sabia. Descobri esses dias que tinha emote de beats. Comprar mangá porque uma certa editora coloca tipo 3 mangás no estoque e o povo revende com o triplo do valor. Tá, quanto mangá que tu quer, Maíra?
Edição especial, então fica 40, 50, se não tiver ajuste fica 60. Isso... reais? O único mangá que eu paguei 60 reais foi do Akira. Não Renesha. Que o Akira teve a edição especial. Que é um volume normal. É o mesmo número de páginas que teria um volume. Só que é edição especial, relançamento bonitão. E 60 pila. Só que daí ele é folha... é quase uma folha A4. Redesenhado por cima, então... nossa, lindo, lindo, lindo. Muito perfeito. Tem 6 volumes. O filme é legal. O filme é muito bonito, muito bom. A história, ela fica um pouquinho bagunçada no filme. Principalmente, tipo, o meio do filme. Porque, na verdade, o que... o meio ainda não existia. O filme lançou antes do mangá acabar. O primeiro e último volumes do mangá foram perfeitamente adaptados no filme. Porque o... o escritor já sabia exatamente o que ele queria fazer. Mas o meio tem algumas coisas estranhas. O que não é ruim. Porque a galera ama o filme mesmo assim. Só que eu só tenho até o volume 3 do mangá, porque... e sem dinheiro. Na verdade, eu comprei faz tempo. Comprei faz tempo, quando lançou o volume 4 eu ia comprar e não comprei. Ainda deve ter, se eu tivesse dinheiro... eu tô esperando meu contrato. Eu consegui um estágio. E eu tô esperando o contrato faz um tempão já. O Panini pegou e esgotou na semana 1. Eita. Foi quem que lançou? Deixa eu ver aqui. JBC. Esperar a Naomi ficar rica e pagar eu e o parque os mods. Será que ele não aceita mais o chip de ataque porque tá no máximo? Aí se ele não aceitou com a carinha de brabo. Que é quando ele não aceita mesmo. O outro foi o bagulhinho tipo de não funcionou. Sou muito forte pra essa miséria. Olha aqui, ó. Aquele ali não é o de não quero, é o de não aconteceu nada, não funcionou.
Ó, começou a fazer com outro agora. Da coragem. Coragem é o quê? HP e ataque. Vamos tentar usar um de HP de novo, então. Eu acho que HP e ataque estão no máximo. Eu não vou nem conseguir usar todos os chips. É isso mesmo. Blue chip aumenta o quê? HP e ataque. Ah, tá. Não foi o da coragem que ele não aceitou. Ah, o da coragem. Pera, o da coragem e o blue chip são a mesma coisa. HP e ataque. HP e ataque. Ah, eles são a mesma coisa. Ok. Será que é 99.999 o máximo de HP e a gente chegou nisso? Eu não faço ideia de como que estão os stats. Eu vou descobrir agora. Ridículo. Não tá nem perto de 99.000. Eu não sei porque ele não aceitou, mas... Será que tem um máximo? Que é um número meio arbitrário? E aí, Mary, tu acha que eu continuo usando ou deixo assim? Que... Nossa, com isso daí é ridículo. Isso daí eu venço qualquer coisa. Mas a gente pode usar mais. Tem mais chip ainda. O que que tu acha? Deixa assim? Ok. Nossa. O pior stat dele é defesa, que tá 2.000. Ai, ai. Ok. Vamos brincar lá no Coliseu, ver o que acontece. O que tu quer, comida? É. Comi um Steam Melon. Pronto, já aumentamos 4 dias de vida.
bater em Digimon fraco? Não, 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 não. Eu vou lá nos Digimon mais fortes que tem. Bater em Digimon fraco foi quando eu tava farmando batalha, porque eu, pra evoluir pra ele tinha que ter 60 batalhas. Inclusive, deixa eu registrar ele já. Por cima aqui. Olha isso. Ele tava super forte, super balanceado, com 8 mil de vida e 7 mil MP e 700 e tanto de tudo. Agora ele tá assim. 25 mil de MP, velho. 25 mil de MP. 38 mil de ataque. De HP, na verdade, 38 mil de HP. 3.600 de ataque. Mais os pouquinhos ali que o... Porcentagem do... Pouquinho nada, aquilo ali, 300 e tanto, já é um monte. Que ridículo, que ridículo. Parece muito que eu tô cheatando. Venho, Ia. Quero ver se é hit kill. Acho que não, mas... Ele tá rapidinho. Vai, ataca. Quero ver. Oito mil! Oito mil! Esse é o dano que eu dava no especial. Eu tô com medo de ver quanto de dano eu dou no especial. Ai, meu Deus! Peraí, deixa eu só conectar esse cabo aqui embaixo de volta. O poder dele é mais de 8 mil. Ai, meu Deus! Eu vou até lutar contra o Hexamon. O Hexamon foi... Eu tive que usar meus chips. E não... E ainda assim não foi tão fácil. Vamos ver como é que fica agora. Ok, é um pouco satisfatório fazer isso, sabendo que eu não estou trapaceando. Nossa, 4.800 dá aquilo de dano, esse bicho tem muita vida. E só precisou da saga do sofrimento. Claro. 4.800 mais 9.100. E sobrou um pouquinho de vida. Então ele deve ter 15 mil de vida. Ou 14 mil. A primeira vez que ele lutou comigo. A primeira vez que eu lutei com ele. Que na verdade é a primeira vez que eu ganhei dele. Ele me deu uma carta. Agora ele me deu um atum.
Assim, não só ele tem 38 mil de HP, como a quantidade absurda de defesa que ele tem faz ele tomar muito pouco dano em qualquer ataque. Eu matei o bicho tão rápido que a IA demorou pra reagir pra usar o item. E daí ainda por cima eu tô usando o ataque mais forte do jogo, pelo menos esse era o mais forte do jogo anterior. Não sei se continua sendo mais forte. E tá dando esse dano ridículo. Essas eram pra ser literalmente as lutas mais difíceis do jogo. O Hexamon eu acho que era a luta mais difícil. Na verdade o Yggdrasil foi mais difícil. O Yggdrasil no... na dungeon lá foi complicado. Gastei muito item. E eu achei que não ia, mas foi. O Yggdrasil eu tive que derrotar pra poder liberar essa evolução agora. Ig Brasil, raposo, seja muito bem-vindo. Pegou depois da saga do sofrimento. Ah, meu corpo tá fazendo barulho, desculpa. Aquele site que baixa o jogo pirata. Como assim? Ig Brasil? Isso é um site de jogo pirata? Se for, isso é sensacional. Eu ganhei um acessório novo. Ou não é um acessório, é um item. Vai ser o item pra evoluir pra... para Lilithmon. Mais justo estar no final com o level alto. É. 11k. Eu dei 11k. Mas o Alphamon ele tem capa por design e não tinha como não botar.
Olha, mais chips. Chega a ser até injusto eu estar nesse campeonato. Eu vou matar todos os oponentes em dois golpes. Dois, porque eu vou matar eles hit kill. Aí eles vão usar o item pra reviver. E eu vou matar de novo. Acabou. E vai ser assim as duas próximas lutas. O nome é Classroom of Despair. Danganronpa referência. Acabar logo com isso, com o sofrimento deles. Transforma de jovem frita. De jumelete. De jovo mexido. Que é basicamente esperar que a luta acabe sozinha. GG. Eu só vou acabar com os torneios desse andar. O Jorginho presta 12. Hora do anúncio? Beleza, enquanto essa luta tá acontecendo aqui no fundo, a gente se vê em 30 segundos. Valeu aí pelo anúncio, Maíra.
Aqueles que caíram no anúncio, olá, estamos de volta. Platinum número 1, melhor Digimon. Essa desgraça não morre, velho. É a prova de que o Platinum número 1 é o melhor Digimon. Mas então, Thiago, quando eu tava fazendo os negócios QR Code, né? Eu já tinha um bicho super forte, porque eu já tinha usado um monte de chip. Eu tava pegando os QR Code, porque era o único jeito, sem farmar, de eu pegar os Chain Melons, que eu vou precisar pra fazer a main quest. E eu queria farmar pra continuar a main quest. Aí eu fui lá, peguei os QR Code, aproveitei e peguei um monte de QR Code de chip. Que é pra aumentar stats. Eu tava com um Digimon antes de usar... Antes de usar os chips pra fazer uns bagulho lá no início, eu tava com um Digimon super balanceado, com 8.000 de ataque, 7.000 de MP e mais ou menos 750 em todos os stacks. Já eu te mostro como que ficou, se tu não tiver visto. É, bom, HP e MP ali tu já pode ver, né? 38k de HP e 25k de MP. Então, minha vida já tava super alta, tava em 15k, agora tá em 38k. Esse é um Hércules Cabuterimon. É um Hércules Cabuterimon. Então, quando minha vida tava em 15k, meu ataque tava, tipo, 1.200, eu acho. Já eu mostro. Mano, essa luta aqui eu vou mostrar. GG. Vai deixar no lurk, Mayra? Tudo bem. Valeu aí pelo lurk. Até mais. Até quando tu voltar aí. Se tu voltar. Boa sorte nas coisas. Olha o ataque, Thiago. Olha o ataque. Na verdade não só o ataque, olha todos os stats. O chat tá na frente, peraí. Olha, Thiago, olha os stats, Thiago, olha os stats. Smith de ataque, Thiago. BRN é Brain, é o inteligência. Tem a ver o quão forte são os... Os ataques mágicos, o quanto ele obedece às ordens e quais ordens ele sabe. Mas, tipo, pra pegar todas as ordens, pegando 600 de inteligência, tu já tem todas as ordens. Pra ver o nível do ridículo. Eu tenho 5.000 de dano nele. Ai, é um Andromon. Não conheço esse. É um Mega?
É um Mega, evolução do Andromomba. Nunca tinha visto. O que ele tem nos ombros? Parece cabeça de alguma outra coisa. Umas cabeças robô. Eu ia falar zoando se esse Vedmon vencesse, eu ia... Nossa. Eu não acredito que ele venceu, o outro era um... Eu acho que o outro era um Machine Dramon... Não, não era um Machine Dramon. Mas era algum bicho muito mais forte do que a porcaria do Vedmon. É, eu acho que era o Tyranomon... O Metal Tyranomon. Eu acho que é o Metal Tyranomon. Pelo portrait ali. Último torneio. Vai ver o último episódio do anime daqui a pouco, começa uma live que quer assistir. Ok. Valeu aí pelo like.
Cara, aqui dá pra pegar o Shoutmon nesse jogo. Fiquei curioso agora. Okay.
같은데.